Estamos de volta com mais Blood West. Cara, é o seguinte, precisamos ir até aqui. The undead saw a light in the distance. There are people in the vicinity, and they might have some knowledge about this land. And maybe they can point me in the direction of a powerful soul. Meu inglês é do caralho, né? A gente precisa ir até um lugar onde tem uma luz e ver o que que tá rolando em relação ao totem que a gente precisa fazer agora que a gente tá aqui. Essa foi a missão do esqueleto que deu missão pra gente fazer. Tem uma baratona ali. Cara, esse lugar aqui, esse lago, é bem perigoso. Eu não vou vir pra cá agora não, só quando eu for subir ali. Eu vou direto no objetivo pra eu não me ferrar. Ah, a gente tá sem o totem pra pegar bônus de stealth e outras coisas também. Então é melhor tomar, tipo, muito cuidado. Nossa, eu tô no campo aberto. Olha isso, cara. Barata, zumbi. Eu tô num campo aberto aqui que não é interessante, não. Scum of the earth. Nossa, a barata tá bem ali, ó. Beleza, tô matando tudo. Tem uns espíritos bem lá em cima, ó. Umas almas vermelhas. Eu não sei se eu passo perto ou longe. Parece que tem um circo aqui, não parece? Ó, um trem. Deixa eu dar uma olhada nesse trem aqui. Tem caipiras. E se eu entrar... Ó, tem um sniper aqui. Olha ele caçando com os Rugaru dele. Caramba. Caramba. Como esses inimigos são fortes, cara. Eu não sabia que ele tinha um elmo de ferro na cabeça. Eu achei que ele tinha só uma cabeça normal. Acho que é porque da primeira vez que eu matei esse inimigo, se eu não me engano, não foi de headshot, foi de facada. Vai pra lá, velho. Pronto. Eu quero ver o que tem dentro desse trem aqui. Me dá munição. O que tem pra cá? Tem inimigo pra esse lado aqui também. Maluco, esse cara não morre com uma facada, não? Que droga. Increase the effective range of ranged weapons. Isso aqui é bom. Reduce weapon sway when aiming. Eu já tenho um desse guardado, então não preciso pegar. Isso aqui aumenta o efeito das armas de longo alcance. Quando eu tô longe, né? Peraí, isso aqui é dinheiro? Cara, como que eu vi saquinho de dinheiro, hein? Tem coisa brilhando, acho que é por isso que eu tô vendo. Moeda amaldiçoada. Um dado. Um dado do campo. Pera aí. Chaos Dice. Como assim? O efeito muda a cada 5 minutos. Caramba, bota o HP pra... Não, pera aí. Isso é louco. Esse dado é louco. Eu não vou usar esse dado, não. Tá maluco? Ele tem um efeito que ele me move pra um lugar desconhecido. Eu não tô maluco. Tá maluco? Eu vou usar essa porra desse dado, cara? Já pensou parar no inferno? Vamos ver o que tem nessas cabanas aqui. Oh,
Esse dado é muito louco. Eu vou ver o que eu faço com ele depois, se eu vendo. Porque é interessante o efeito dele. Nossa, que é isso? Que é aquilo ali? Ficou tudo vermelho quando eu entrei. Deixa eu entrar de novo. É um tabuleiro Ouija. Eu vou sair daqui. É um easter egg essa porra? Por que que... Eu perdi um monte de HP fazendo essa merda desse tabuleiro Ouija. Eu acho que é um easter egg aquilo ali, não é possível. Depois eu vou ver o que que tem que fazer. Não morreu? Cara, essa faca não é boa. Armas stealth nessa parte do jogo aqui. Armas melee estão obsoletas, galera. Oficialmente obsoletas. I have a feeling this will come in handy. Talvez um tiro na cabeça seja melhor. I'll save this one for later. Um tiro na cabeça de longe. Ei, caralho! O urso tá ali dentro. Aquele urso do demônio. Dá pra matar ele com bala de prata, eu acho. Eu acho que dá pra matar ele com a bala de prata. Ou não. Ah, this may be useful. Deixa eu ir pra cá devagar. Aqui era a jaula do urso, é? Não tem nada aqui pra eu pegar. Eu tô com medo de dar um tiro, o urso agrar. É foda. Aqui no lago vai ter... Agrou alguma coisa. Filho da mãe, cara. Tem que ficar sempre de olho pra ver se não vai ter bicho. Alas, it's never enough. Eu peguei uma carta ali do Contaminator, que é um inimigo provavelmente do lago aqui. Eita, o maluco ali. Na cabeça, por trás da cabeça, acho que é um só. Se eu acertar, é um só. Essa pistola é ruim, cara. Eu acho que eu já me decidi que eu não vou mais usar essa pistola, não. Boa, morreu. Esse bichinho só fica na água, é? E aí? Maluco, não morre, não? Não morre, não. Não acredito. Não. Peraí. Fogo. Não, cara. Olha isso, cara. Eu acho que morreu. Morreu. Caramba. Que bicho estranho, cara. Caiu os pedaços dele aqui. Eu vou pegar porque é caro. O fogo matou ele no final das contas. This may be useful. Não tem nada aqui no meio. Vamos vazar. É muito arriscado. It's too risky being here. Eu acho que dá pra matar aquele ursão, hein? Vamos tomar aquela poção gostosa aqui.
Cadê o bicho, o cara que a gente matou com um tirão aqui? Munição de Buffalo Rifle. Deixa eu ler o bilhete aqui. A principal diferença do Contaminator e os outros membros dos mortos-vivos são os gases tóxicos dentro da criatura. Se alguma coisa alarma ela ou ela vê uma presa, ela dispara esse gás. É recomendado eliminar o monstro o mais rápido possível para evitar os efeitos do gás. Ok. Meio obrigado aí por ter me ensinado o que eu já sei. Em relação a este inimigo, eu já sei que ele libera gases flatulentos. Um revólver. Por que que tinha um cara com um revólver dentro da jaula? Tacaram ele na jaula pra ele morrer aqui? Se ele tinha um revólver dentro da jaula, por que ele não atirou na grade? Ou tiros na corrente não funcionam? Acho que eu vou só meter um molotov aqui. Vem, filha da mãe. Vem. Filha da puta! Foi pro outro lado! Os dois últimos tiros! Tá dando a volta? Ei! Morreu! Carai! Coração do urso do inferno! Hellbear! Caramba, valeu a pena matar esse bicho! Deixa eu ver o que eu troco aqui. Acho que eu vou colocar no lugar do item do Alvaro que eu peguei aqui. Eu posso até perder HP, mas eu vou regenerar com o item que eu ganhei. Opa! Good ammo. Munição explosiva, doido. O que que tem aqui? Tomahawk. Lembrando, eu não sei o ponto fraco do urso, né? Eu tô só metendo tiro nele com a melhor munição que eu tenho. Se ele morrer ou não. Eu acho que o ponto fraco do urso é você arrancar a cabeça de urso. Logo em seguida, você arrancar a cabeça humana dele com o Buffalo Rifle, né? Se eu tiver o Buffalo Rifle, eu com certeza acabo com ele de uma vez. Eu vou direto pra cá, que é o objetivo, né? Ô, caralho! Ah, caralho, que jogo, filha da mãe. Escape it, pal. Jogo troll, cara. Vou dar uma checada nessas cabines aqui antes de ir embora. O que é isso aqui? Uma carta. A carta do rapper, do Mano Brown. Ah, não, do ceifador. Chance de dar insta-kill em stealth. Interessante. Vou dizer pra você que é interessante. É o tipo de carta que eu gostaria de ter. Chance de dar insta-kill. Isso combado com a faca. Será que aumenta? Eu vou testar. Não tem problema em diminuir minha vida. Eu vou testar isso aqui com a faca. Vou testar, vai que eu consigo dar insta-kill em vários inimigos. Esse aqui era fraco, mas... Vamos deixar pra ver se funciona, né? Ah, caralho! Que susto, cara! O cachorro veio comer a carne do inimigo aqui. Eu não vou pra lá, não. Que susto da porra! Eita, um pistoleiro ali, ó. Vaqueiro do Arizona, desordeiro, beberão. Será que um tirão de 12 na fuça mata o pistoleiro?
Mata não. Morreu. O fogo não é tão ruim assim. Ele dropou bala de prata pra pistola. Cofre. Mais munição boa. Pra cima acho que não vai ter mais nada, né? Esses bichos voando aqui, cara. Esse jogo é muito troll. Só falta ter um cavalo no céu, galera. Por que que nenhum brasileiro cria um jogo referente ao nosso sertão brasileiro? Seria tão legal ter um jogo referente ao sertão brasileiro. Com almas penadas. Opa, tem inimigo aqui pra baixo, hein? Com corpo seco. Todo tipo de bicho que tem nos folclores brasileiros. Com um personagem com sotaque cearense. Seria muito foda. Parece que tem uma arma... Isso é uma armadilha? Tem alguma coisa sobrenatural aqui escondida. Strange. Pele humana. Pele humana. Human skin. Que estranho. Tipo... Aumenta o dano que eu vou dar nos próximos hits. Eu posso dar hit kill no modo stealth agora, porque eu tô com umas paradas boas. Aumenta a estamina. Eu nunca teria descido aqui se eu não tivesse visto aquela escada lá, cara. Será que eu vou chegar no NPC e ele vai literalmente me pedir pra pegar várias coisas e eu já vou ter elas no inventário? Eu não vou chegar perto daquele bicho ali. Tem um lobisomem ali. Tem outro lobisomem aqui. Vamos de stealth aqui. Pam, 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 pam. Tananã. Tananã. Missão impossível. Tananã. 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 Tem um invisível aqui, galera. Eu tô vendo ele. Estou sentindo a respiração dele no meu cucuruto. Já tô chegando no objetivo. Eu devia estar explorando, mas... Eu preciso chegar lá. Depois eu vou entrar naquela casa ali, na volta. Eita, tem um vaqueiro do Arizona, desordeiro e beberrão aqui. Sai da vista dele. Vai morrer. Não adianta, né? Não adianta o... É complicado, a gente não consegue o hit kill da parada. Olha... Que quadros bonitos. Tem uma Mona Lisa morta ali. Mas não tem nada aqui. Eu entro aqui. Não tem nada aqui. Tem uma morta Lisa. Não tem nada aqui. Ué. Estamos quase chegando ali no... Ô, caralho. Não é por aqui não. Vamos descer. Eu tenho um ponto pra adicionar, mas eu quero achar um lugar seguro. Acho que aqui é um lugar seguro pra adicionar ponto. Vamos lá. Light and heavy attacks gasta menos. Deixa eu ver o que, que eu posso pegar que pode ajudar a minha... Eu não sei o que, que pode ajudar a minha... Minha habilidade com arma melee.
Acho que não tem nada que eu possa pegar aqui que possa ajudar, galera. Vou pegar só XP. É a única coisa útil. Gold pros... Isso aqui aguentar mais fogo e coisa eu vou pegar também. Nunca se sabe. O negócio é o seguinte. Esse artefato eu já achei. Agora eu preciso ir até o outro cara. Estamos chegando, vamos lá. Ih! Será que se eu matar esse bicho em stealth sai fumaça? Ele não morre. Stay down. Olha que desgraça, cara. Essa faca é muito ruim, cara. Eu preciso trocar ela. E olha que eu tenho todos os pontos em stealth. A gente dá um dano bom em stealth, mas eu preciso trocar essa merda. Quando acabar a parada, eu uso a Whetstone. Ih, caralho. Zumbi de novo. Vem, cuzão. Por que que eu perdi vida? Ai. Ai, o maluco do búfalo. O maluco com rifle búfalo. Esses caras me acertar, ele me mata. É um tiro só. O cara tem simplesmente o rifle mais ignorante do jogo. É por aqui o objetivo. Era pra encontrar alguém aqui. Really, doido? Filho de uma égua, cara. Eita, carai. Não sei como eu consegui desviar do bicho. Não tem nada aqui? Vamos dar uma olhada. Já vamos renovar aqui o buff da faca. Renova aqui também. Pronto. Olha. Que estranho, né? Aqui fala que é pra vir pra cá. Eu acho que é pra dar a volta, né? Oh, I was just looking for those. Vou entrar nessa casa aqui primeiro. Tem um zumbi aqui. Ih, tem uma buga... Tem uma bullhag aqui. Uma bruxa. Essa 12 é boa, porque quanto mais inimigo eu puxo agro, mais dano eu dou. Deixa eu matar essa bullhag com mó tiraço. Esse cara aqui é fraco, né? O fogo vai matar esse cara aqui. Não matou? Cadê o bicho? Must find more. Morreu pro fogo. Droga, só dropou um dentinho. Não dropou nada de útil pra nós. It's never enough. Eu tô catando as muniçãozinhas de pistola. Um charutinho pra fumar. Vamos lá. Vamos ir direto no cara aqui. Ah, parece que é na caverna. Oh, tem um bicho invisível aqui. Tá vindo pra cima de mim. Corre. Parece que tem alguém aqui, hein. Não tem ninguém pra matar, não? Eu tô vindo pelo caminho. Ah, tem um cara aqui, ó. Tem um maluco vivo aqui. E aí, doido? Halt! Who goes there? Are you friend or foe? Eu não sou nenhum dos outros monstros. Calma aí.
Fascinating. You are an undead. I see the wounds and the paleness of the skin and the unearthly glow in your eyes. Incredible. Eu sou morto-vivo, e daí? I would be deeply honored if you decide to converse with me and answer a few questions. Non-binding, of course. Please excuse my poor manners. It is from the excitement of meeting a real undead of sound mind. I forgot myself for a second. After all, in this place, you have better chances of finding a fatal accident rather than conversation. Esse cara é um cientista, o que ele vai saber? Nothing pleases me more. Me fala sobre Digestville. Diggersville? Initially, it was nothing but a handful of barracks for the mine workers. The town grew to its current size thanks to rapid development and connecting it to the larger railway network. For a long time, only the poor lived there, those who could not afford to move to Silver Peaks. Of course, now it's just another abandoned place, and doubtless proof that, sadly, some traits of our species are a constant. Exploitation, contempt, lack of empathy, misguided self-importance. Supposedly, Silver Peaks. Silver Peaks grew rich from local investments. It used to be a jewel in the region. Rich deposits of tin, iron, copper, and silver were all discovered in the mines. Deforestation added to profits, and hunting groups thrived. Sério? The biggest problem for Silver Peaks was that some residents believed that being masters was their inherent right. The area is full of natural caves and tunnel systems that predate any of the mines here. It is not surprising that some passages can be seen throughout the cross-section of the chasm. The chasm itself was created by a release of powerful energy, surely a result of a battle that was fought. The two sides in that battle were an unknown entity and a military unit of the Alliance of the Iron Rose that apparently tried to subdue the creature. As a result of the clash, everyone involved died and the chasm came to be. Immediately, it became a lair to monsters people named demons. If I did not believe in science, I would assume they materialized out of thin air or came from another dimension. Caramba! Unfortunately, that is. Não tem mais nenhuma pergunta. O que, que ele vende? Munição? Oh, ele vende um. Ele vende um red. Caraca! Headshot restaura vida, legal. Ele vende uns negócios bons aqui. Uns rifles bem ignorantes. Vende esse papel aqui. 3 mil de dinheiro, o rifle custa caro. Olha, 40% de chance de atirar com uma arma e não gastar munição. Isso é bom pro búfalo. Isso é bom pra quando a gente estiver usando búfalo rifle, né? Vou guardar uma grana pra comprar o rifle dele. Ou não, né? Vamos lá. Pode me ajudar? Você deve conhecer essas partes. Well, it all depends on how precise the question is and whether I possess knowledge on the subject. The probability of it being so is satisfactorily high. Ask, then, preferably in full sentences and with sufficient amount of details. Escuta, isso deve soar estranho, mas estou procurando por uma alma poderosa. There is no scientific proof confirming the existence of a soul. Your question seems more appropriate for a theologian, which I am not. Caramba! However, as a gesture of goodwill, I will attempt to answer your question, theoretically at least. A powerful soul would surely require a proper vessel. And as it happens, I know where you might find one. It is not far away from here. Not too long ago, I saw a suitable creature at the bottom of the chasm that cuts through town. Embaixo de Silver Peaks, okay. I advise caution. The chasm is dangerous as it is and filled with unknown vapors, among which lurk numerous creatures. Running blindly into any of these problems will be extremely unpleasant. I am afraid that even your undead condition will not allow you to reach the bottom of the chasm unscathed.
But that is precisely where you will find your target. Eu sou morto-vivo. Um arzinho tóxico não vai me afetar. Of course, you are free to ignore my warnings and assess the danger yourself. Your choice. Qual o seu plano? As it happens, the vapors have excited my curiosity before. You see, they do not appear anywhere else, and seem to be connected with the creatures living there. The only thing stopping me from proper exploration is a lack of certain basic ingredients. Ingredients. I will need something with a strong acidic property for analysis and to help me extract certain elements from other ingredients. Vão precisar da glândula de algum bicho. That is a good idea. Why have I not thought about it before? I'm sure I have that gland lying around here somewhere. I am also in need of the means to keep my equipment clean and in good shape. I am afraid my current stock is empty and we need to replenish it. Ele precisa limpar as coisas. Pele humana? Deixa eu perguntar se o álcool serve para limpar. I would prefer pure alcohol of the highest quality. Nevertheless, in these circumstances, the alternative must suffice. In fact, I do have a bottle of red. Ele já tem tudo que ele precisa, por que ele tá me pedindo? How appropriate. The next problem to overcome is that we need something with regenerative properties. A species can be found in the vicinity that, after preliminary research, seems to display properties in its skin similar to those of a salamander. I think that other seekers and monster hunters call the species a demon. Coração de Wendigo? I am afraid we cannot work around it. It is a necessary ingredient. However, do not worry. The name demon is just that. A name. To sum up, I am afraid that no matter how keen we are, thanks to your Beleza. Efforts, the only thing we are missing is living tissue with strong regenerative properties. Só o coração. Demons living in the air. Beleza. Eu preciso da pele de demônio. Demon skin. That's a nice little thing. Peguei uma poçãozinha de cura aqui. Faz sentido que eu pegue uma poção de cura aqui, né? É a casa do doutor. Cama. Que é isso aqui? Nada. Corredor. Beleza, dá pra sair. Seguinte. Have you ever wondered why we... Ele tem umas coisas aqui. Que bicho é esse que ele tá falando? Esse demon? Eu não me lembro. Seria o bicho que fica invisível? Não é aquele urso, né? Deixa eu ver aqui. O dono da... O doutor precisa da pele de demônio. Tem poder regenerativo, o que virá a calhar. Aonde que fica esse bicho? Eu não sei onde é que esse bicho fica. A gente vai ter que só sair daqui e continuar explorando. Vamos lá. Let's go, man. Tem uma cama pra cá no Ritual Site. Vamos lá. Eu tenho muito medo desse morcego ficar pulando na minha cara. Mas se eu correr, ele simplesmente não consegue me acertar. Ih, tem mais bicho ali, ó. Vamos pegar aqui o Molotov. Será que é ele? Não é ele que tem o item, né? Eu acho que eu não preciso brigar com ele. Sendo muito sincero. Eu vou brigar, mas não preciso. Maluco? Olha isso!
Ranqueou uma cabeça. Se eu arrancar uma cabeça, ele entra em modo berserk. Morreu. Caraca. Se eu arrancar uma cabeça, ele entra em modo berserk. Ele para de conjurar essas magias dele aí. Então, ponto fraco desse bicho é a cabeça dele de urso, quer dizer, de humano. Esse bicho é tem o loot mais difícil, né, do jogo, essa porra. É tipo o Endigo lá do começo. Dropa nada. Logo, que lugar é esse? Provavelmente a porta pro chefão, né? Provavelmente a porta pro chefão. É muito provável. Ah, olha aqui. Os totens. O totem do gato. Eu tinha pego uns totens, não peguei? Raposa. Eu peguei uns totens. Mas eu preciso de todos os totens pra abrir essa porta aqui. Caramba. Ah, eu me lembro de ter pego, acho que o do Magpie, que eu acho que é pombo. Sei lá que porra de bicho é esse. É um pássaro. E peguei o do urso também, lá onde ficava as Índias Tainás. Vilarejo dos Caçadores. Eu acho que eu vou falar com o maluco esqueletinho. Vamos voltar. Vamos falar com ele sobre a descoberta da gente. Something on your mind. Ele não fala nada. Again, you do more yapping. Me fala sobre o doutor. What? You wanna gossip? Not interested. Not in wagging my tongue nor in that doctor. Or kill him. Filho da mãe, ele não falou nada. Nada de útil. Não falou nada de útil pra gente, desgraça. Vamos guardar uns negócios aqui. Eu queria usar o búfalo. Colocar a 12 aqui. Eu tô com muita munição do búfalo, não tô? Acho que seria uma boa hora usar o búfalo agora. Guarda isso aqui. Vamos lá. Guarda isso aqui. Ué, pera aí. Eu tô com muita munição de verdade. Não é pouca, não. Cadê o búfalo? Beleza. Tamo aqui com o nosso búfalozão. Eu não vou dormir. Ou eu devo dormir? Eu vou ter que caçar, galera. Não tenho o que fazer. Vou ter que caçar esse tal desse demônio. Vamos ver onde a gente acha ele. Eu não me lembro de ter encontrado um bicho chamado demônio em lugar nenhum. Se a gente encontrar, ótimo. Se não, eu simplesmente vou ter que ficar procurando. Já volto quando eu encontrar o bicho. Aê, tamo aqui, galera. Aparentemente o item que eu preciso cai desses bichos aqui. Cai deles. Eles são chamados demônio porque eles jogam. Ah, jogou uma caveira em mim, filha da puta. Sai. Cara, que insano. Esse esqueletinho não tava aqui, não. Vamos ver se dropa alguma coisa dele pra mim. Não dropou nada dele. Mas é dele que dropa o item que a gente precisa, galera. Tem que ir devagarinho. Devagarinho. E tentar não ser visto pelo desgraçado. Ah, mano. Não pegou? Morreu. O tiro pegou do lado da cara dele, não pegou nele, não. Aê, dropou! Maluco! Demonic Skin.
pele demoníaca. Bom, eu posso andar até lá, ou eu posso só teleportar de cima da torre aqui, né? Eu que não vou ficar andando até lá, não. Sai fora. Esse negócio de ficar andando é muito ruim, cara. Vamos dormir aqui na cabana aqui. E teleportar lá pro doutor. Vamos lá. E aí, doutor? How can I help you? Peguei tudo. Splendid. Show me what you've brought. Aqui, a pele tá quente ainda do bicho. Show me. Oh, well done. This will be perfect for our needs. Yes, this is the last ingredient needed to complete the fusion. Allow me to commend the effectiveness of your search. Make room. I need adequate space to conduct the experiment. Yes. Reaction as predicted. The smell is suspicious. Probably not dangerous, especially for an undead. Que esse cara vai fazer, mano? A drop of the solution at the end, and if nothing explodes, it's ready. I regret that the artifact is of makeshift variety, but it should keep you alive, even amidst the worst fumes and toxic vapors. O quê? Ok. Uma alma poderosa está perdida em The Chasm. Onde fica isso? No meio. Beleza, doutor. Doutor. Obrigado, doutor. Ok. Ele me bufou com alguma coisa. Alguma coisa. Ele jogou alguma coisa no meu corpo que me deixou resistente a alguma merda. Aos vapores do fundo do buraco que a gente vai entrar. Não vou ficar matando nada aqui, não. Ah, vá te ferrar. Beleza, morreu. Tá cheio de casinha pra olhar aqui, cara. Ah, não vou olhar todas, não. Vamos olhar de um. Tem uma mulher. What do we have here? Tem uma gostosona aqui. Tem um bicho ali fora. Eita, tem uma barata aqui. Caraca, é a cidade do capeta, doido. É a cidade do inferno aqui, cara. Nossa, tem outra ali, cara. Maluco. Tá cheio. Ela quase me... Ai, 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 ai. Nossa, tem um Birdman. Olha isso, cara. Que cidade é essa? Tem mineiro. Tá tudo errado nessa cidade aqui. Tem zumbi ali. Tá cheio de bicho. Eu tenho que andar com cautela aqui. Vou ter que tomar medidas cautelares. Você vai continuar andando, amigo? Beleza. O mineiro tá correndo atrás de mim. Here's some friendly advice. Don't get back up. Tem um zumbi vindo atrás de mim agora. Ó, o mineiro dropou uma poção. Nossa, mas olha isso, cara. Dois. Tô atrás da árvore. Ô, cacete. Atrás da árvore aqui. Tá travando. O morceguinho fez bugar o jogo. O morceguinho fez o jogo bugar. Vou matar. Vamos lá.
tomou um tiro. Ai! Tá dando uma travada fodida! Olha isso! Mano, o que que tá acontecendo, cara? Que o jogo tá travando. Tem sempre um local zoado. Disgusting filth. Tem sempre um local zoadaço que o jogo fica travando. Meu Deus. Eu tirei a máscara da mulher. Boa, morreu. Morreu também, desgraça. Caramba, cara. Eu acho que quando tem muito inimigo, o jogo dá essas trolladas no FPS, né? Olha o mineirinho ali. Cadê o mineirinho? Foi pra onde? Put to death. Agora eu posso terminar a cidade inteira em paz. O mineiro sempre tinha a chance de dropar gold, mas agora ele não tá dropando mais, não. Little guys for big jobs. Sabe o que tá fazendo falta aqui, cara? Porra do totem, pra gente ganhar bônus. Vamos lá. Estamos quase chegando no tal local da missão, mas toda hora tem um atrapalhamento aqui. Boa, morreu os dois. Eu pensei que fosse dar um tiro só. Esses caras são resistentes, doido. Esses inimigos aí, eles são tipo ultra resistentes. É uma parada meio louca. Uma parada meio doida, tio. Vou pegar um molotov aqui porque eu vou precisar. Pra cá, pra frente. Vamos vir aqui na delegacia rapidão. Whatever gets the job. Maravilha. Done. Munição de pistola, ruim. Pera aí. O OBS tá bugado, galera. De vez em quando o OBS fica perguntando se eu quero iniciar a live ou configurar como iniciar a live. Já faz uns dois dias que ele tá com esse bug zoado. Toma tiro. Ih, rapaz, olha isso. Eu tenho que descer aqui, cara. Vai ser difícil pra caralho. Cheio de zumbi. Here's some friendly advice. Don't get back up. Bullhag. Nossa, uma baratona. Ah, sai, bicho. Porra. Maluco. Sai fora, cara. Mark. É
É foda, galera. Essa... Queima. Quem queimou fui eu. Aí, tamo aqui de novo. Eu vim aqui pra cidade depois de ter tomado aquela surra pra barata lá, pra gente poder dar a volta aqui e entrar no lugar com mais cautela. Vamos abrir esse cofre aqui. Dinheiro pra todo mundo. Dinamite. Esses dardos aqui de explosão eu vou pegar, mas eu não vou usar. Vamos lá. Vamos colocar aqui no inventário. Pure álcool. Ah, lá. O álcool puro que o cara tinha pedido antes, que eu não tinha achado. Eu tô sem uma poção de cura, droga. Complicado, né? Eu queria uma poçãozinha de cura, mas não tem nenhuma por aqui. Será que consigo matar aquele gordão ali? Acho que eu vou só ignorar aquele gordão ali, não é caminho. Pele do demônio dá bastante dinheiro, vou pegar. Morreu, cuzão. Morreu. Ah lá, poção. Aos poucos a gente tá conseguindo recuperar as poçãozinhas. Vem pra cá. Só que eu tenho que tomar muito cuidado, galera. O que tem nesse baú? Mais dinamite. Perfeito. Maluco. Vai ser imortal no inferno, bicho. Na casa do cara. Vamos lá. Silver Peak School. Depois eu vou olhar tudo isso aqui. Essa escola, esses lugares. Mas antes eu preciso descer e fazer a missão lá. Eita, tem uma descida aqui, galera. Nossa, isso aqui me salvou de um jeito, essa descida. Não vou precisar ficar vasculhando o negócio. Nossa! No! Tem o corpo de um gigante lá embaixo. Maluco, esse lugar é enorme. E tá cheio de baratinha. Cara, eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou encerrar por aqui. Tá cheio de barata d'água lá embaixo, cara. Como é que eu vou descer nessa porra? Como é que eu vou descer nessa merda? E agora? Deixa eu pensar, né? Só no próximo episódio que a gente vai conseguir descer lá e fazer alguma coisa, cara. É fueda, galera. Obrigado por terem assistido. Fui.